Bom, vamos ver. Acho que a conexão lá da Lu. Aconteceu alguma coisa. Não sei se ela vai conseguir entrar de novo, pelo menos pra gente, pra ela se despedir. Ah, vamos ver, Lu. Você deixar a mensagem aqui. Ver se a gente consegue. Poder me despedir das pessoas, mesmo que fique Pois gravado. é! Eu Pelo falei, menos vai ficar peraí gravado. que eu vou prender. Deixa eu tirar até o celular aqui do tripé, ó, achando que eu não poder me. Aí. Cris, volta. Tá Deixa eu falar correndo, com então. você. Oi, tô te ouvindo. Não, a gente tem mais uma hora agora. Não, brincadeira. Estamos esperando em casa. Agora a gente tem mais uma hora. Não, estou me esperando em casa, olha só. E amanhã eu acordo cedo para jogar tênis, para fazer natação. Cris, Pois eu é, queria agradecer Lu, imensamente as pessoas. palavra tá com você, depois a gente deixa gravado. Quem não conseguir entrar agora vai ouvir depois. É. Olha lá. Não, eu queria Foi agradecer imensamente. maravilhoso. Obrigada. Queria agradecer imensamente as pessoas do Instituto, os meus alunos, vários entraram, assim. Nossa, eles já estão carecas de ouvir a minha história e continuam entrando. Eu sempre peço para eles entrarem, para passarem, darem um oi. Para as mulheres que assistiram ou que vão assistir ainda essa live, eu lembro que, gosto de lembrar que o autocuidado é muito importante, né? Nessa existência que a gente tem, nessa vida. Então, é muito importante que você faça os seus exames de rotina. Né? Lembrando que no caso do câncer, não existe uma prevenção ao câncer. Então, se a gente tem uma mudança, se temos hábitos saudáveis, né? Se fazemos atividade física, nos alimentamos de forma saudável, conseguimos manter um peso saudável no corpo, não consumimos álcool, enfim, se temos hábitos saudáveis de vida, a gente pode reduzir em 30% a chance de vir a ter um câncer, né? Mas ainda existe 70%. Então, a gente pode vir a desenvolver um câncer mesmo que a gente tem hábitos saudáveis. Então, é muito importante que a gente faça um diagnóstico precoce, Exato. porque isso vai aumentar as chances de cura e vai diminuir a necessidade de um tratamento mais agressivo. Então, nesse ano de 2020, muitas e muitas mulheres deixaram de fazer seus exames porque acharam que não era prioridade, porque eram saudáveis, não tem nenhum caso de doença na família, nunca ninguém ficou doente, então que não precisam fazer seus exames. E isso é um erro, tá? Então, na minha história, que eu acabei não falando sobre a minha história, eu também não tinha nenhum caso de câncer na família. Eu fiz meus exames de rotina. Eu tinha um nódulo pequeno que tinha que acompanhar depois de 6 meses, mas com o autoexame, né, com o toque, conhecer as mamas, né, tocar o seu corpo, saber se aquilo ali estava ali no mês passado. Então, é importante você se tocar. Eu identifiquei um caroço e na semana seguinte, a Lúcia, que está aí, que é minha massoterapeuta, que acabou que entrou aí, a Lúcia também sentiu esse caroço. E graças à Lúcia, eu acho que eu estou aqui para contar essa história, porque ela ficou, acho que uns 4 meses no meu ouvido, falando: vai lá, Lu, vai refazer esse exame, vai refazer esse exame. E eu falava: não é nada, não é nada, não é nada. E quando eu refiz o exame, eu saí do exame com 95% de chance de ser um câncer de mama, tá? Em menos de 6 meses. Então, assim, não basta você fazer os seus exames de rotina, você tem que fazer Não é nem autoexame, Cris. Hoje eles não chamam mais de autoexame, porque o autoexame tem toda uma técnica. Eles chamam, assim, de se tornar consciente das suas mamas, conhecer as suas mamas. Porque você vai poder identificar se tem alguma coisa que não tá normal nela, sabe? E aí, então, o exame e mais o conhecer a gente é que vai diminuir a chance, né, da gente diagnosticar tardiamente o câncer. Cris? Oi, Tá me eu tô te ouvindo, Cris? ouvindo. Tô. É, Eu acho então é isso, querido. Só queria dizer.
Só queria dizer isso para as pessoas não deixarem seus exames para 2021, né? Ainda temos 2 meses pela frente. Faça ainda esse ano seus exames de rotina. Não tenham medo, né, Lu? Porque a medicina, cada vez mais, ela está avançada, né? Então, o diagnóstico, como você disse muito bem, quanto antes, né, melhor. Exatamente. Sabe? Olhe para você, cuide, porque o quanto antes, né? E todo mundo, na vida que todo mundo, que o mundo estimula todo mundo a viver, né? Com essa vida tão corrida, tão estressante de ter, ter, de ter e não ser, né? A gente são hábitos e, na verdade, é um estilo de vida que a gente tem que parar todos os dias e refletir. Porque o corpo vai adoecer se a gente continuar lutando contra ele, ao invés de ser amigo do corpo, né? E parar. Não, sim. Eu hoje, Cris, assim, eu trabalho muito, assim. Eu amo tudo que eu faço, trabalho muito, trabalho feliz, estudo muito. Mas eu tenho, assim, as terças e quintas, assim, raramente eu coloco alguma atividade física, coloco algum compromisso que não seja minha atividade física, sabe? Então, eu trabalho muito segunda, quarta e sexta e terça e quinta tarde. Agora, terça e quinta de manhã, eu coloquei o meu autocuidado como parte do meu tratamento, sabe? Eu aprendi isso com câncer também. Então, terça e quinta, se eu não atender a sua ligação, é porque ou eu tô jogando tênis ou eu tô nadando. E aí depois eu ligo, né, e cuido de tudo que eu preciso fazer na parte da tarde. É isso, né, Lu? É o que a gente, eu sempre repito isso, gente, eu falo muito, a gente fala muito com os nossos alunos, uma coisa que o Matheus Macedo, que eu admiro demais, uma pessoa incrível, acho que você já deve ter ouvido falar, tenta trazer o Ayurveda, toda essa medicina indiana de uma forma muito simples, muito acessível para todo mundo, principalmente aqui no Brasil, né? São os 4 pilares que, gente, a gente tem que parar e tentar ajustar, né, que é se movimentar o seu corpo, movimente o seu corpo todos os dias. Isso é muito importante. Não deixe o seu corpo parado. Se alimente, cuidar da sua alimentação, né? A gente observa as pessoas hoje comendo no celular, né? A comida, gente, é uma coisa muito sagrada. Para aqueles minutinhos, você não vai perder, você vai ganhar. Boa, naqueles minutinhos que você parou para de fato se alimentar. Tá ali conectado com o seu alimento, né? Dormir bem, gente. Essa coisa de tem que dormir pouco, pelo amor de Deus, não. Tem que dormir muito. Sono é muito, muito, muito. A gente tem que ser sobre o sono e é assim, uau. Tem que descansar, tem que dormir. É muito. É fundamental. E aquietar. Silenciar um pouquinho. E aí o silenciar, né? Não tô falando nem de meditar. É você parar no finalzinho do seu dia e ouvir um pouquinho, você ficar quietinho, ouvindo o seu coração, como é que tá a sua respiração, como é que tá o seu corpo, como é que foi o seu dia, sabe? Preparar esse seu corpo. Então, assim, são pequenos hábitos, né, Lu, que não são... Eu digo sempre, não espere chegar no médico e o médico falar pra você assim, olha, ou você muda ou você vai morrer, eu não tenho mais o que fazer. Então você vai caminhar na praia, você vai se alimentar melhor, ou vai fazer uma caminhada na esteira, enfim. Movimenta o corpo e cuida da sua alimentação, senão eu não posso fazer mais nada por você. Não tem que esperar chegar nesse momento, né? Dá para ir mudando aos pouquinhos. Não queira mudar tudo de uma vez só, não é isso que a gente está propondo, né, Lu? Mas assim, mudando aos pouquinhos e de dentro para fora. E aí você vai ficar feliz, você vai conseguir manter, e isso vai transformar a sua vida e vai poupar de muitas doenças no seu corpo, na sua alma. Vai ser muito melhor. Falei pra caramba, Lu, desculpa. Era só você. Imagina, querida. Obrigada, viu, Cris? Obrigada, obrigada mesmo pela oportunidade. Um beijo no coração. Muito, muito, muito. Muita, muita luz na sua vida, na sua família, nos projetos, no instituto, que a gente possa também aí surgirem muitas coisas boas para fazer juntos, trazer aqui para Niterói alguma coisa, enfim. Em breve Estamos estaremos juntos. aí. Pode contar com a gente sempre.
Sempre, sempre. Tá? Beijo. No seu coração. Gente, boa noite. Boa noite, beijo, a todos. Beijo. Muito obrigada. Obrigada, Isabel. Beijo. Beijo.